pode pegar o fogo. Tem de montão. Tava na cara que não ia ser tão fácil. De rodapé! Vai me encarar! Marica! Oh! Eu vou te moer que nem bater! Quanta coragem pra um homem morto! Eu não morri ainda! Pode escrever, meu relógio tá 10 segundos adiantado! Acabamos com todos. Não ouvi. Mais alto. Eu não te ouvi direito. Ele já era. Põe esse carro no chão. Pronto, madame. Mandei bem, né? Não? Quando tem um lobo no time, quem precisa do Superman?